Bom dia, eu tô aqui no Cereus lendo um belíssimo livro do Goleman e fui abençoada por esse ronado do bugio que se encontra aqui atrás de mim na mata. Exercitar o desenvolvimento humano junto à natureza aqui no Cereus é um presente. Desejo uma ótima semana para todos, boa leitura e que todos possam ser surpreendidos por alguma coisa que toque seu coração. Ótima semana.